Olá amigos, tudo bom com vocês? Bom, eu espero que sim. Então, nesse vídeo de hoje eu trago para vocês essa bandeja feita com ripa de madeiras, com porcelanato líquido e com rolinho de galho seco. Então, se você já gosta da ideia, já vai deixando seu like aí. E se você não é inscrito, não se esquece de se inscrever no canal, que me ajuda bastante. E agora, sem muitas delongas, bora aprender? Então, para fazer essa bandeja, eu estou utilizando esse tampo, que ele tem 28 cm de largura e 40 cm de comprimento. Aí você é só escolher o tamanho ideal que você vai querer fazer para essa bandeja. Você pode também estar fazendo só com a parte de baixo, sem estar com essas bordas laterais. E também nós vamos precisar dessa ripa de madeira. Aí eu deixei ele no tamanho de 11,5 cm. Aí você pode deixar o tamanho que você preferir, aí vai a seu critério. Aí nós vamos precisar de 4 madeiras desse tamanho. Aí você vai poder estar recortando ele com a serra manual ou até com aquela serra tico-tico. Aí você corta do jeito que você preferir. E para ficar nesse modelo, eu deixei aí, ó, 3,5 cm para recortar. E ele vai ficar daquele mesmo formato. E para recortar, eu estou utilizando essa serra tico-tico, que é mais fácil de eu estar recortando essa madeira. Pronto, e de madeira é basicamente isso que nós vamos utilizar. E agora eu vou estar utilizando esse verniz, né, que vai tratar a madeira, que é da Woody Woody, e você pode estar utilizando ele em vários tipos de superfície: madeira, pedra decorativa, cerâmica porosa, concreto e vários outros também. Superfície, e ele vai dar um efeito vitrificado e você vai gostar bastante com o resultado desse verniz. E eu já utilizei ele em alguns dos meus artesanatos e gostei bastante, por isso eu estou indicando a vocês. E você pode estar comprando ele no site do Escuto Velho, que é www.escutovelho.com. E você também pode estar adicionando o meu cupom de desconto, que é Roberto5, e você ganha 5% de desconto ao finalizar sua compra. Aí você vai passar de 2 a 3 demão, dependendo da sua preferência, né? E você vai gostar bastante com o resultado desse verniz. E você pode também estar passando ele com um rolinho, mas eu preferi estar passando com a bucha e nessa superfície da madeira. Aí você vai do seu critério aí, o que você tiver em casa você pode estar utilizando também para estar passando esse verniz. E para recortar a madeira, eu deixei o tamanho de 3,5 cm de um lado só, para estar recortando e deixando ele nesse modelo. Aí você pode estar recortando ele com a serra que você preferir. Eu estou utilizando essa serra tico-tico, que é mais fácil de serrar e é mais fácil de utilizar também. E depois de eu ter passado o verniz, né, e depois de deixar ele secar, vai ficar exatamente assim. Olha o brilho que deu nas nossas peças. E agora, depois de ter passado o verniz, né, vamos para a parte do envelopamento. E para fazer, né, esse envelopamento, eu estou utilizando esse adesivo, que nós vamos estar encapando, né, a nossa superfície que acabamos de envernizar. E o envelopamento ficou assim. Eu deixei ele na parte de baixo, só com a madeira e com o verniz, e só encapei ele nas bordas, deixando um pouco mais para baixo. E também agora nós vamos passar para outra parte, que é pegar um galho seco. Você procura aí um galho seco aí na sua rua e você vai estar fatiando esse galho, deixando ele em rodelas, para poder passar para o outro passo dessa bandeja. Aí quando você for cortar, você vai deixando ele em vários tamanhos, uns tamanhos maiores, outros menores, para quando for fazer a montagem ficar num efeito bem bacana. E agora, para colar as fatias, nós vamos utilizar essa cola Woody Woody 3, que você também pode estar encontrando ele no site do Escuto Velho. Mas claro, né, que eu estou indicando o melhor produto, mas se você tiver em casa você pode estar utilizando também. Aí agora é só você estar pegando as peças, botando um pouco de cola e fixando ele na madeira.
E nós estamos fazendo esse processo para deixar as peças tudo colada nessa tábua, né? Para quando for botar o porcelanato líquido, ele não subir. Aí esse processo tem que ser feito para fixar bem essas rodelas na madeira. E depois dessas madeiras ter secado, eu vou passar só um ademão mesmo de verniz para dar um brilho, para depois estar botando o porcelanato líquido. E se você ainda não me segue no Instagram, eu vou deixar fixado nos comentários e na descrição do vídeo também. É só vocês acessarem e deixar lá um comentário na minha última foto que eu vou estar respondendo todos vocês. E agora eu vou passar para a parte que é mais importante, que eu mais gosto de utilizar, é o porcelanato líquido da Elastimente da Dryless. Você também pode encontrar ele no Escuto Velho, www.escutovelho.com. Você pode estar encontrando ele lá. E já sabe, né? Com o meu cupom Roberto5 você ganha 5% de desconto. E nós vamos também estar utilizando para fazer essa mistura, que é duas partes do componente A e uma do componente B. Aí você pode estar medindo aí para ficar uma medida exatamente iguais para essa mistura. Vamos precisar também de um pote maiorzinho e também um pote para a medida. Aí eu estou utilizando essa medida de um copo, né, desses descartáveis, e também para misturar eu estou utilizando um palito. Primeiro, como eu falei anteriormente, vamos utilizar a parte A, que é duas medidas, para depois estar utilizando a parte B. Aí agora vamos botar uma medida da parte B. Aí agora vamos misturar. Vamos misturar ele por cerca de 5 minutos. E se você chegou até aqui e ainda não é inscrito, não se esquece de se inscrever no canal, que me ajuda bastante, tá pessoal? Ajuda aí também compartilhando com seus amigos, no grupo da família, que o nosso canal cresce a cada dia mais. E eu só tenho a agradecer a cada comentário, cada curtida que vocês deixam no vídeo, e também a cada inscrito também, que sejam muito bem-vindos todos os inscritos que chegam, e eu fico muito feliz por cada um de vocês. E agora, depois de ter misturado todos os 5 minutos, aí agora vamos despejar todo o porcelanato líquido em cima da bandeja. E depois do porcelanato líquido ter secado, vai ficar exatamente assim. Olha o efeito que fica, o brilho e o efeito vitrificado fica muito bacana. E agora nós vamos passar para a parte da montagem dos pés. E na hora que você for recortar os pés, se você for fazer desse modelo, você vai ter que prestar atenção que vai ter que ficar dois de um lado, a ponta para cima, e os outros dois de um lado para outra ponta. Exatamente assim, nesse modelo que eu estou falando. Vai ficar assim, de um lado aberto, e ele vai ficar como se fosse, você botar ele para encaixar, ele vai ficar assim. Agora nós vamos fixar os pés. Eu botei 8 centímetros de cada lado para ficar iguais os lados. E primeiro nós vamos fazer os furos para depois botar os parafusos. E esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. E se você gostou e ainda não é inscrito, não se esquece de se inscrever no canal, que me ajuda bastante, tá pessoal? E também me ajudando a compartilhar com seus amigos no grupo da família também. E o nosso canal vai chegar bem muitas pessoas. E repassa aí para as pessoas, para ela conhecer e nosso canal crescer a cada dia mais. Muito obrigado por assistir até aqui e até o próximo vídeo. Valeu!